Ladies and gentlemen, step right up for another amazing banger by Lex Blaze and Dirty Paul. Touchdown to Heathrow, DP and me, bro. About to hit the club and turn the shit into a freak show. Look through the peephole, everybody geeked, yo. Need a good girl with an extremely deep though. See six midgets that be fighting, juggling. Maybe it's just me, cause my mind is struggling. Babes, boyfriend is acting like a clown. Know what's going down every time that we down. Take a look through the peephole, yo. Everybody's getting geeked, bro. Stop the hate and let them neeks know that we turn the club into a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club, yo, we turn the club to a freak show. Querem jogar como nesse comecinho de vídeo aí na WM? Então fique aí com o vídeo, mano, que vai ser dicas fodas pra você estar evoluindo muito, muito, muito na W. Solta a vinheta, acabou. Uma dica aqui muito importante pra Alp é a abertura de Pixel. Junto com o Flickshot, que eu vou estar passando aí mais pra frente no vídeo, pra vocês treinarem o Flickshot, que é um treino super importante pra vocês estarem melhorando. Abertura de pixel nada mais, nada menos que é você meio que cravado. Ó, tipo, o cara tá meio que ali, tipo, é um pixel manjado, sabe? O cara tá lá, ó. Vamos supor que aquele cara é aquela caixinha lá, ó. Eu vou fazer a abertura de pixel correta em cima dele. Tá, finja que ali não tem mais nada, tá. Eu vou concentrar naquele cara, ó. Abertura de pixel é vocês indo assim, ó. Ó, rapaziada, olhando canto por canto, beleza? Fazendo a abertura de pixel, já vai cravado onde ele tá. Quando você vê ele, ó, ó, tá fazendo a abertura de pixel ainda, ó. Quando você vê ele, atirou, beleza? E também é importante o flick, porque provavelmente, ó, tá ali o cara. Se você abrir mais ou menos aqui, ó, ó, minha mira tá em cima, ó. Eu vi o cara, eu tenho que dar um flick nele ali, ó, entendeu? Ó, tô abrindo, ó. Viu o cara, tem que puxar a mira pra baixo onde ele tá ali, certo? Então vamos para as próximas dicas aí que tá bem show, já deixa o like e é nóis. Agora uma dica bem simples mesmo, rapaziada. Todo mundo tá me perguntando como é que troca de arma bem rápido. A maioria já sabe, mas mesmo aí quem é novato ou tá conhecendo o jogo agora, quer ficar trocando de arma rapidão assim, ó, tipo, sem precisar ficar puxando, ó, pro lado a faca, pra baixo a AWP, pro lado direito a pistola, bem devagar, tipo, ó. Matei o cara aqui, agora eu vou puxar pra faca, beleza? Tipo, ó, matei o cara aqui, boa, já puxei aqui, já vou pra outro lugar, beleza? É tipo, você ser mesmo rápido no polegar ali, ó, tipo, ó, trocar pra direita já a pistola, pra baixo já a faca, beleza? E vai treinando isso aqui, e é isso, uma dica bem simples aí, só pra complementar um pouco o vídeo a mais. E é isso, sempre vai bem rapidão, ó, puxou pro lado esquerdo da tela assim, lá em cima, aqui onde tá as armas aqui em cima, ó. Puxou pro lado esquerdo, é a faca, ó, entendeu? Pro lado direito, puxou lá em cima, é a pistola. E pra baixo, puxou lá em cima pra baixo, é a AWP. E é isso. Flick shot, rapaziada. É basicamente você puxar a mira aqui no cara, ó. Tipo, o cara tá aqui, tua mira tá aqui. Aí você dá esse puxado aqui pro lado pra tentar acertar ele, beleza? Melhor lugar pra treinar o flick shot aqui é no modo treinamento. Coloque alvos móveis. Pode colocar uma dificuldade média ou fácil, beleza? Blindado que tanto faz. E fiquem treinando o flick shot no treinamento, beleza? Depois você vai pro DM, mata-mata. E é isso, beleza? Então sempre fique treinando aqui o flick shot aqui no treinamento. Vocês vão dar aquela puxada no cara assim, ó. Beleza? E é isso, rapaziada. E vamos aí pras dicas de movimentação KWM. Deixe muito like que vai motivar pra caralho continuar postando vídeo aqui, beleza? Então aí fique com as movimentação agora. Só mais essa kill aqui. Eita. Vamos tentar no scope também. Dá pra ficar treinando no scope. No scope é um pouco mais difícil de fazer, que é meio que na sorte. Tipo, ó, tô parado. Um tiro pegou embaixo, o outro pegou um pouco mais em cima, o outro pegou em cima. Se você ficar balançando a mira, rapaziada, tipo, balançando assim, ó, ele vai pegar sempre no meio, ó. Isso aí é uma dica que eu conheço já há tempo, até no CSGO tem isso daí. E é isso, rapaziada, vamos aí pras dicas de movimentação agora. Salve, rapaziada. E agora vamos fazer aqui uma dica de movimentação, beleza? Eu peguei aqui o de posicionamento e movimentação. Eu peguei aqui num desarme casual mesmo. Eu ia matar na faca pra juntar 4K e 300. Daí eu matei 5K na faca, mano, no primeiro round. Matei os 5 e a negada xingando ali, lixo demais. E é isso, rapaziada. Dica de posicionamento aqui na WM é sempre que vocês errar um tiro, ó, apareceu um cara ali, ó. Se vocês errar o tiro, vocês têm que recuar, trocar de posição, beleza? Deixa eu ver se não aparece ninguém aqui, não.
Ó, tipo, errou o tiro, troca de posição, beleza? Sempre trocando de posição. E sempre faz os flick shot, como já falei no modo treinamento. Vamos estar aqui jogando um pouquinho do round pra ver se a gente faz alguma coisa aqui, se os flick shot estão ajudando. Acho que tem cara aqui. O cara tá em cima, mas não dá cara. Eu acho que eu vou olhar a coxinha agora. 1x2, vamos ver se a gente leva o clutch. Boa, levei um. Esse é o flick que eu falei pra vocês treinar. E o flick é muito importante. E agora, se esse cara não sumir, vamos pras próximas dicas. Então, errou o tiro, troca de posição, beleza? Daí... E é que a Alp nunca joga rushadão, tipo, ó, rushando assim, ó. Pá, vou rushar, sou foda. É, sempre joga mais recuado, ó, em pixel fechado, não pixel aberto, beleza? E esse aqui foi o vídeo, rapaziada. Se vocês gostaram mesmo, deixe muito, muito like, se inscreve no canal e comente se vocês estão assistindo até aqui, hashtag AWM. E eu vou dar um coração e um comentário especial aí pra vocês, beleza? A Águia Noob vai ficando aqui por mais um vídeo. É nóis, valeu, falou, tchau! Touchdown and Heathrow, DP and me, bro. About to hit the club and turn that shit into a freak show. Look through the peephole, everybody.